A Doc Ock tem uma nova arma para enfrentar a super equipa. Mas precisa da ajuda do seu pequeno bot para a fazer funcionar. Taca isso! O plano maléfico está pronto. Mas o pequeno bot não está muito contente. Obrigada, Spidey. De nada. Depressa, lancem as teias. Boa! Resultou! Vamos tirá-lo dali. Ahá! Oh, procurei por todo o lado, Cal. Estão a discutir? Parece mesmo que sim. É melhor irmos separá-los. Cal! A sério? Sai daí, senão! Têm de parar de discutir agora! Já acabou, Cal! Estás cercado! Eu não sei, mas temos de o apanhar. Escalar um prédio? A sério? É uma péssima ideia. O prédio chega ao fim. E depois vais para onde? Se eu não gosto, posso saltar? É que nem penses que sai tudo o meu robô. As nossas teias não têm efeito nele. Precisamos de outra forma de o parar. Para de subir! Alguém vai acabar magoado. Bem, é culpa do Cal, não é minha. É assim. Cal! Tal como eu te disse, não tens para onde fugir! Pensa! Está a partir-se! Eu ajudo-te! Toma! Agarra a teia! Anda lá! O Destructor Bot está a perder a força! Pronto, ok! Eu paro de discutir! Mas só se o Cal parar primeiro! Não foi nada eu que comecei! Roubaste o meu Destructor Bot. Eu fui má para ti e por isso roubaste-o? Espera, é tudo por causa disso? Foste má para o Cal? Eles não te percebem, Cal. Talvez não, mas parece muito óbvio que tu o magoaste. Eu sou uma grande refilona? Isso não é bonito de se dizer. Pede já desculpa. Acho que é isso que eu quero de ti. Oh. Às vezes pedir desculpa pode parecer difícil. Ai, desculpa, desculpa. Não queria ferir-te os sentimentos. Mas até os vilões sabem que é errado magoar os outros. Isto é tudo culpa tua, Cal. A sério? E pedir desculpa na altura certa pode resolver muitos problemas. Para a próxima, Cal, serei melhor.